Oi, gente, iniciando mais um vídeo para vocês aqui no nosso canal. Gente, outro dia por aqui, naquele dia, gente, ó, eu limpei, né? Mas como o cajueiro cai, todo dia, toda hora cai, gente. Limpa e já cai, né? Já limpei ali de novo, depois eu vou ajuntar, ó. Então ficou assim, gente, bem limpinho, do jeito que eu gosto. Quem me acompanha aqui sabe, né, que eu gosto das minhas coisas limpas. Ó, aí eu limpei só essa parte aqui, dentro de casa, gente, porque é aqui é muito grande, aí pra não tá limpando só, não dá, né, ó. Mas eu vou mostrar pra vocês como foi que ficou aqui as plantas, ó. Trouxe aqui a Érica pra cá. É a Érica de flores brancas, tá fazendo solzinho aqui. Já amanheceu com sol, gente. No vídeo passado, choveu muito, gente, depois que eu falei com vocês. E aí, hoje eu resolvi botar essas plantas aqui no sol, ó. Resolvi trazer a Érica pra cá, né. A Érica branca, gente, acho linda, flor branca, né. Ó, e também botei esse coleus aqui, gente. Que lindo esse coleus, né? Que é o meu mais recente que eu comprei, né? Aí, ó, botei a minha espadinha aqui. Botei só por enquanto ela aqui. Pegar um solzinho, né? Eu adorei, gente, esse tronco, ó. Reutilizei, né? E ficou maravilhoso. As minhas plantinhas aqui, ó, em frente à minha casa, tá certo? Ó. Aí, como meu esposo cortou o cajueiro que eu falei pra vocês, né? Ó, vai fazer sol, gente. Tá escurecendo. Vai dar uma chuva. Bom, aí aqui vai voltar a pegar só na minha suculenta, que elas estavam muito feias, né? Mas elas vão voltar a ficar lindas, tá bom? Botei um substratozinho ali e elas já estão assim maravilhinhas, né? Ó, hoje nasceu muitas flores aqui, ó, nesta minha bonita. Tem ela na cor branca, gente. Essa planta eu acho muito linda, né? Tem umas 11 horas, gente, que eu botei aqui, ó. Elas estão. De vez em quando a gente fica com os melados. Eu não sei de que é, não sei se é por causa da chuva. Não sei o que é, tá certo? Olha aqui, ó. Mas depois elas ficam lindas, né? Aqui tem várias cores de 11 horas, tá? Aqui é uma da florzinha flocada que a minha amiga trouxe. Tô lutando com ela já faz não sei quanto tempo. Um bicho comeu, ó. Mas restou só um cotoquinho, minha gente, ó. Mas já se recuperou aí também, né, ó? Plantei um rosinha do sol aqui, ó. Botei, ela já começou a pegar, ó, uma parte dela, né, ó. Aí aqui, ó. Isso aqui no chão branco, gente, é remédio pra formiga que eu botei, certo? E a minha lindinha, gente, essa planta, todo dia nasce flor. Não tem um dia que ela amanheça com flor. Que pena, né, minha gente, que a florzinha dela só dura um dia, né? Mas o importante é que ela é perfeita. Que coisa linda, né, ó. Aí aqui meu painelzinho de abacaxi roxo, com essa tradescante roxa também, zebrina, né? Ó, aí ficou tudo lindinho, limpinho. Tem a minha palmeirinha, né? Ó, aí eu, como falei pra vocês, vou limpar ali. Ó, aí por aqui ficou assim, né? Eu dei a limpeza. Fiz aqui umas mudas de Comigo Ninguém Pode, que eu vou doar. Fiz duas mudas, ó, cada uma tem duas. Na verdade, é quatro mudas que tem aí dentro. Ó, aí botei esse aqui. Nasci a florzinha que a minha amiga falou. Que também, ó, vou deixar aqui. Vai secar, mas tem a batatinha dentro, né? E ficou desse jeito, ó. Gente, olha aqui essa planta. Olha essa menina. Que coisa mais linda que é essa menina. Vê se eu aguento, gente. Olha o tamanho, gente, ela tava virada lá pro outro lado. Eu não tinha visto o tamanho dessas folhas, porque tava pra cá as folhas pequenas, né? E aí eu virei ela pra cá, gente, quando eu virei, que eu vi. O tamanho dessa folha, gente, olha aqui, maior do que a minha mão. Umas duas vezes, três vezes. Mas, gente, tá muito linda, olha, nascendo flor. Essas alocárcias, gente, são lindas demais, né? Eu quero, gente, adquirir ela na cor. É branca com verde, né? A variegata. Que eu acho linda. Eu até tinha ganhado uma, gente. Só que ela tava muito branca, as folhas muito brancas. E com certeza ela ia morrer, né? Mas eu fui muito besta, gente. Era pra não ter trago. Porque eu tinha certeza que a batatinha ia renascer, né? E ia tá aqui pingando, gente. Uns pinguinhos de chuva, gente, em mim, ó. Aí eu tirei assim. Tava muito amontoado de planta, né? Não tava muito dando pra ver as plantinhas, as belezas delas, né? E aí eu resolvi tirar algumas plantas daqui, do meio, ó. Que é a minha alocácea cucullata, que tá linda, ó.
Minha maranta ficou aqui, gente. Eu não plantei ainda, não replantei, mas vou replantar, tá certo? E vou mostrar pra vocês aqui a flor de Natal, ó. Flor de Natal, estrela de Natal. Tem gente que diz que chama vários outros nomes, né? A flor dela, gente, é uma flor vermelha, né? Como se fosse assim uma bola, sabe? Lá na minha amiga Conceição já tá nascendo, gente. E o povo fala que nasce só no perto do Natal, né? Aí eu não sei, né? Eu até mostrei pra vocês a flor lá que tava nascendo, tava verde ainda. Mas talvez ela vá ficar madura só no Natal, não sei, né? Ó, não sei se já nasce, né? Tem muita gente que não conhecia, gente, ela, né? Eu também não conhecia, né? Mas tem muita gente que conhece e diz que a flor é linda, certo? Aí eu plantei essa aqui, gente. Que coisa mais linda do mundo, esse persilo. Que assim, apaixonada, gente, sabe? Coisa linda é essa, ó. Aí eu plantei aqui dentro desse vasinho reciclado, gente. Reciclei, foi tudo hoje, ó. Ó. E aqui essa também, não sei o nome, não é a mesma, tá certo? Ela nasceu uma flor. Também, tá certo? E ela é de batatinha, bubuzinho. Bom, e aí, gente, olha, eu fiz esse cantinho. Aqui é o novo cantinho que eu tô assim, simplesmente apaixonada, gente, por essas lindezas. Gente, olha como ficou lindo, ó. Né? Pra vocês verem que pra gente plantar assim uma plantinha, né? A gente cultivar uma plantinha, fazer um cantinho aí na sua casa. Um cantinho assim pra você chamar de seu, né? Não precisa de vaso bonito, não precisa de dinheiro, né? Olha aqui. Eu não tenho uma planta, minha gente. Não, minto. Aqui só tem uma planta que eu comprei, ó. Que foi essa daqui, aqui nessa parte, ó. Só tem essa planta aqui que eu comprei. A maioria aqui, tudo foi ganhado. Tudo foi eu que fiz troca, né? Ó, tá vendo? Essa aqui foi um recebido que eu ganhei. Que muitos falaram que é uma taioba, né? Essa planta até é comestível, mas eu amei, gente, a folha dela. É uma folha aveludada, gente. Eu achei muito linda, né? Aí eu botei essa aqui no meio, ó, que é. A menina falou que o nome é Iris Lane. Certo? Mas tem outros nomes, né? Cada lugar tem um nome, né? Botei aqui a minha palmeirinha raça, tá certo? E a minha asa de anjo, gente, olha aqui, ó, tudo em vasinho reciclado, ó. Certo? Que tudo, ó, é balde de tinta. Meu esposo pintou a casa e me deu, ó. Tá certo? Ó, aqui também, ó, é garrafão de água, aqui de tinta. Aqui era um balde que eu ganhei com a planta dentro. E aí eu botei essa bonita aqui dentro, ó. E eu botei essa vermelha aqui, ó, pra dar assim um contraste, né? Nessas verdinhas aqui, que estão assim simplesmente lindas, ó. Plantei aqui essa jiboia, né? Que já tá linda. É, ó, aí eu botei ela aqui pra justamente ela subir aqui no cajueiro e ficar com as folhas grandes, ó. Plantei essa aqui também, que eu ganhei da minha amiga também, Conceição, que ficou linda, né, ó. E essa planta aqui, gente, ó. Ah, essa samambaia, ó. Eu deixei ela aqui, né? Plantei ela aqui, mas eu não vou mentir pra vocês, não. Pensei que ela não ia pegar, ó. Mas o pezinho pegou, tá verde, ó. Né? E aí eu deixei ela aqui, gente. Eu nem mexi nela. Eu só completei aqui o substrato. Porque eu fiquei com medo de mexer nela, botar no outro vaso, né? E ela acaba morrendo, porque já é umas 5 mudas que eu vou ganhando dela que não pega. Foi a primeira vez que pegou. E assim, eu deixei, né? Tipo assim, eu pensei que não ia pegar. É, plantei e deixei aí, né? Fui na fé de Deus, que eu tinha certeza, gente, que ela ia pegar. Em nome de Jesus, né? Mas aí, gente, deu certo. Ela tá dando dia. Eu fiquei tão feliz quando eu vi que ela não morreu. Faz acho que uns 5 dias que. 5 dias ou uns 5, 6 dias que eu plantei ela aqui dentro. E ela tá assim, simplesmente linda, né? Ó, aí aqui também tem essa, né? Que é, eu conheço como boca de lobo. Tem outras cores, gente. Eu achei linda. Botei aqui, ó, em cima da minha prateleira. E tem aqui a minha epoestra, que eu trouxe ela pra cá, ó. Que ela tava bem grandona. Eu comprei, gente, com outro nome, tá certo? Ela parece muito com outra planta. É, que eu não tô lembrando. Acho que é com a planta confete, eu acho. E eu pensei que era. Então, ela é muito parecida. Porém, as folhinhas são bem fininhas, né, ó. Não é igual a parecida, o formato da folha, né? Mas não é. É aqui, ó. Tem a minha lindinha, ó. Que ela tá linda mesmo, gente.
Ela tinha secado todas as folhas. Faz é tempo que eu tenho essa planta e ela morre, não morre, né? Mas tá aqui, eu troquei ela de substrato e ela gostou, né? É uma avenca roxa, né? Ó, os meus beijos também estão assim, lindos, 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 né? Também não tenho muita sorte com beijo, gente. Agora esse daqui, eles pegaram, estão maravilhosos, né? Então, gente, ó, também trouxe pra cá essa minha. É, acho que é uma alocácia. É, não, gente, é uma cuculata. Cuculata é uma. Não, gente, não é cuculata, não, perdão. É, eu sei que é uma. Eu não tô lembrado, não, tá bom? Ó, sei que ela tá linda, gente. Linda, linda, linda. É uma colocácia. Colocácia, minha gente, ó. Olha, eu acho que é. É uma cuculata. Não, esqueci, gente, o nome, perdão. Vou dizer, não, pode eu falar o nome errado, porque eu tô pensando aqui em outra planta, tá certo? Tô pensando na alocácia cuculata, mas não é. E, gente, olha aí as folhas dessa menina. Roxa, que coisas lindas. Aí aqui tem essa planta que a dona Raimunda me deu, ó. É das folhinhas da florzinha rosa, né? Tem ela também branca. Eu já peguei ela várias vezes que a dona Raimunda me deu e não pegou, ó. E dessa vez ela foi pra frente, tá certo? Então, gente, não vamos aí desistir das plantinhas, né? Como eu falei pra vocês, tem algumas plantas aqui que eu já peguei várias vezes, não pegou, mesmo assim eu não desisti, né? Então, gente, queria mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é o meu novo cantinho, meu novo xodó. Depois eu vou estar comprando, gente, uma plaquinha, né? Pra me estar botando aqui, ó. Né? Com alguma coisa falando de plantas, de amor, tá certo? Vou botar aqui, ó, pra ficar bem linda aqui, esse meu novo cantinho, né? Que eu tô assim, gente, apaixonada, né? Então, como eu falo pra vocês, gente, ó, não precisa de vasos caros, não precisa a gente estar comprando planta, né? Como eu tô falando pra vocês, a maioria que tem aqui foi eu ganhei, tá certo? E assim, esse ficou assim, o meu jardim, né? O meu novo cantinho, que eu tô assim, apaixonada, tá certo? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, só pra mostrar pra vocês como foi que ficou aqui. Alguns dos meus replantes, né? E como foi que ficou também aqui com a minha limpeza, tá certo? Então, gente, tô tão feliz, muito feliz mesmo, né? E, ó, essa begônia casa de hoje, gente, ó, ela dá flor sim, viu? A pessoa que me deu, ela, a dela tá muito grande, gente, já deu flor, tá certo? Passou muito tempo mesmo, mas ela dá flor, tá certo, ó? Begoniazinha de flor rosa, gente. A flor dela agora mais linda do mundo, certo? Aí também, gente, ó. Eu plantei aqui essa alocácia aqui, ó. Que coisa linda. Faz tempo que eu tava querendo ela. Ó, e ela tá linda, linda, linda. Aqui dentro, né? Ó, era só uma mudinha, gente, bem pitotinha, ó. O tamanho já dela, ó. Aí eu botei esse aqui, ó. Né? Aqui é mais grosso, que é mais fino, gente, ó. A minha proposta é quando isso aqui crescer, né? Pra fazer forração. Aqui dentro, né, dela, ó, dessa alocácia aqui, tá certo? Acho que é uma alocácia orelha de elefante, gente, ela fica enorme, com as folhas enormes, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar, a gente, tô tão feliz por esse novo cantinho, tá certo? Então, gente, faça um cantinho aí pra vocês, na casa de vocês, pra vocês chamar, né, um cantinho aí pra chamar de nossa, né? Cantinho assim, maravilhoso, que não precisa de vaso caro, de nada assim demais, né? Ó, porque o simples, gente, ele é mais especial, né? Se torna assim o cantinho mais especial, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Então, até o próximo. Um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau!